Olá, lindezas, tudo bem com vocês? Se você está aqui pela primeira vez, muito prazer, sou a doutora Lia, muito bem-vinda e bem-vinda. Não esqueça desde já de assinar aqui o nosso canal, é de graça. Aqui embaixo também tem o botão inscreva-se. Não esqueça também de dar um gostei, assim o YouTube entende que nós temos que continuar produzindo novos conteúdos. Também compartilhe para os seus amigos nas suas redes sociais e grupos. E não esqueça, ative o sininho das notificações. Assim, todos os vídeos daqui para diante você vai receber a notificação para assisti-los assim que nós publicarmos. Vamos então para o vídeo de hoje. Bom, agora vamos para o caminho da aorta. São 6h13, lá fecha, às 7 da noite. Então, vamos lá. Vamos então ver o que hoje tem lá de bom, de preço. Vamos comprar tudo que a gente precisa já para a semana. E já já estamos lá. É meio longinho, mas já tô chegando. O caminho aqui é bem bonito, bem arborizado. Saber que a gente vai comprar verduras totalmente orgânicas, né? Faz bem para a saúde, já a gente já fica feliz. Ele pediu para eu vir dar uma olhada, que essa é uma parte nova que eles estão plantando, tudo de novo. Sim, olha, vendem o alho-poró, alecrim, cheiro verde já acabou essa hora. Salsa, cebolinha, manjericão, vem tudo do sítio deles. Hortelã, tudo pacotinho ali, eu vou levar. E aqui tem os tipos de rúcula, tem agrião, não tem. Mas os tipos de alface, olha, catalônia. São cinco pés por R$ 10, tudo orgânico. E você pode pegar variado, olha. Alface crespa, lisa, americana, crocante. Não sei se vocês conhecem. Japonesa acabou, roxa, frisée. E tem outras, tudo que vem lá do sítio dele. Já cheguei em casa, dei uma passada de água em tudo. Eu tenho um caixote plástico que eu deixo escorrendo. E olha que pé de manjericão maravilhoso. Nós vamos aproveitar até essas florzinhas. E aqui um maço grande de hortelã. Eu amo hortelã. E alfaces de diversos tipos. Acabei comprando 5 pés de alface e o restante foram a couve que eu comprei, o hortelão, manjericão e a salsinha, bastante salsinha. Já estou deixando aqui em cima no card para vocês um vídeo tudo sobre salsinha. Não deixem de consumi-la, assistam. Olha, eu corto os talos, ao invés de jogar fora essa parte, eu guardo no freezer e vou fazendo chás. Também serve para temperar os alimentos. Aí você quem decide. E também aqui, olha quanta salsinha deu. Às vezes uma folhinha ou outra amarelinha eu vou tirando, desprezando, mas dá por muito tempo. Olha, comprei a couve, olha que novinha que ela está. Tanto que está com um talo super fininho, nem vou tirar. E vamos lembrar que a couve, ela é riquíssima em vitamina C. E quanto mais escura a folha for, melhor. E como ela estraga fácil, o que eu faço? Eu enrolo algumas folhas que dê para semana, que tem 8, mas poderiam ter 7, para fazer a cada dia com uma o suco. E é só tirar do freezer e colocar no liquidificador. E aquela parte ali eu vou dar uma refogada. Olha só que beleza. Todos nos saquinhos. Então, assim eu economizo espaço no freezer. Aqui tem manjericão, tem alecrim, tem a hortelã e aqueles talinhos. Eu já mostrei de uma outra vez para vocês que eu deixo no freezer também cebola cortadinha.
E o alho inteiro, esse aqui, olha, é uma outra salsinha que eu tinha, que eu vou usar agora. Então, facilita muito a vida para pôr nos alimentos, você não precisa ficar cortando toda hora, a não ser que você precise dela fresca. Então, vou pedir para vocês darem um gostei neste vídeo, compartilhar é um ato de amor, inscrever se não for inscrito ou inscrita e ativar o sininho das notificações. Vamos ajudar os animaizinhos de rua. Assista este vídeo que eu estou colocando aqui no card do porquê monetizar, porque estamos monetizando. Quero deixar para você um grande beijo, fiquem em paz e até o próximo vídeo. Obrigada por assistir, fiquem com Deus e tchau, tchau!